E aí, rapaziada, sua alegria, hoje não vem na área, estamos aqui com a Raposinha. Vou fazer um vídeo aqui. O pessoal vem me perguntando no canal sobre o barulho, né, da 160 no motor. Eu nem ia fazer esse vídeo agora. Eu acabei de chegar do trampo, né? Vou fazer esse vídeo. Deixa eu colocar bicinho no neutro. Vamos lá. Então, rapaziada, é o seguinte. A moto tá quente, né? Acabei de chegar, como falei pra vocês. O bagulho tá quente. O bagulho tá quentão mesmo. Espera aí. Mas nós temos certeza que o motor tá quente. Ele é bruto. Calma aí, vice. Ó, tô com uma garrafinha de água aqui, ó. Quente, né? Vamos lá. Então é assim, né, mano? O pessoal me pergunta muito sobre esse barulho da Ford 160, então da linha 160 em si. E eu falo, mano, eu não consigo escutar esse barulho, que a maioria das pessoas me pergunta. Vamos, né? Estamos aí com a ponteira original, escape original, né? Vamos fazer aqui um barulhinho, né? Então, cara, assim, né, como eu falo, não sei se fui sorteado e a minha fã não tem esse barulho, entendeu? Eu não consigo escutar esse barulho, que a maioria das pessoas fala que ela tem um barulho chato no motor, coisa e tal. Então, assim, mano, sinceramente eu não escuto esse barulho, né, não tem nada nesse motor que me incomode, assim, questão de barulho. Entendeu? Tá aí. Eu não vejo nenhum barulho que me incomode, né? Lembrando que a moto tá original. Ela tá com a regulagem de fábrica, não foi regulado válvula ainda. Ela vai fazer 12 mil. Só que eu não vou levar na Honda não. Fazer a revisão por fora mesmo, porque é muito caro lá na Honda. Então, nunca foi regulado válvula. O óleo que eu uso é o 10W30, recomendado pela Honda. Tava até com uma vontade de experimentar aquele da Yamaha, né? O Yamalube 1040, né? Se eu não me engano é isso mesmo. Eu sempre usei Yamalube. Até quando eu tinha Honda eu usava no tempo dos mineral, sempre usei Yamalube. Não sou muito chegando em móvel não. Então até uma certa curiosidade de usar esse óleo. Mas assim, rapaziada, não tô falando que eu vou usar, entendeu? Tenho uma certa curiosidade. Mas o óleo que tá aqui nesse momento é o óleo 1030 da Honda, né? Às vezes algumas pessoas aparecem no YouTube falando: ah, põe um óleo mais grosso, põe óleo mineral. Cara, você põe na sua moto o que você quiser, tá ligado? Se quiser colocar o mineral, você põe. Se você quiser colocar o de cozinha, você põe. A moto é sua. Mas já que me perguntaram, às vezes, não sei, eu estou dizendo que é isso, né? Às vezes possa ser que você tenha trocado o óleo da sua moto na ideia do achismo, que muita gente tem na cabeça. Não, o óleo mineral, ele é mais grosso, tal, não tem nada a ver. Esse motor aqui, ele é feito para óleo semissintético. Os dutos de óleo dele são finos, né? Vou falar bem no português. Pega uma garrafa, pega aqueles canudinhos lá, canudinho bem fininho de você tomar uma Coca-Cola, toma água. Vai que vai, né? Coca-Cola também. Tenta tomar vitamina de abacate com eles pra você ver se vai. Não vai, né? Tá a mesma pegada, né? Como é feito pra passar um óleo mais fino, eu não recomendo colocar óleo mais grosso, né? Não é recomendável. Não sei se as pessoas que falam desse barulho usam o óleo que a Honda manda. Ou possa ser alguma linha da 160 que saiu com defeito, não sei. A minha é 2016. Eu não consigo escutar esse barulho. Talvez as pessoas que escutam vão falar: não, o barulho tá aí. Se tá, não me incomoda, velho. Porque aqui o motor bate redondo. O motor tá com 11 mil e pouco. Eu realmente não consigo ver esse barulho aí no motor. Então o pessoal que falou: pô, mano, acho que foi o Abraão que me perguntou isso aí. Infelizmente, rapaziada, eu não vou vir aqui no canal falando uma coisa que eu não sei. Então, como a minha não teve esse barulho, essa foi minha primeira 160, a minha não teve esse barulho, eu não tive que resolver. Eu vou ficar infelizmente devendo, que aqui nós não vai falar uma coisa que a gente não tem certeza, que a gente não sabe. Eu não sei que barulho é esse, eu desconheço esse barulho, porque no motor da minha não tem, né? E, bem, eu vou tentar dar uma pesquisada aí na internet pra tentar auxiliar, assim, alguém que precise, mas
será uma coisa que eu vou ver em outro canal, porque no meu, na minha 160 eu não consigo ver esse barulho. Entendeu? Vamos lá, vamos ver se eu consigo achar no computador. Rapaziada, vamos continuar com o vídeo aqui. Como eu falei, né, não vai ter como eu responder essa pergunta do barulho do motor da 160, porque graças a Deus a Raposa não tem esse barulho. Então eu achei esse vídeo aqui, eu dei uma olhada aqui no YouTube, desse rapaz aqui, Gui Weiner, sei lá, meu português é uma maravilha e tá difícil, o nome do rapaz é complicado e meu português é ótimo. A velha falar, rapaz, escolha, não era pra lá agora, mas vamos lá. É difícil, o guarda não vai saber falar esse nome não, mas tá aqui ó, o canal do rapaz, tem uma Titan 160, né, foca Moto G. Moto G vai responder, nem tu tá lendo, quem dirá eu conseguir focar. Então tá aqui, ele fala aí, ele dá uma explicação, a 160 dele deu esse problema aí, entendeu? Ele fez um vídeo aqui, explicou sobre as válvulas, né? Não sou inscrito no canal do cara, né? Acho que também ele não deve ser no meu. Mas o rapaz fez uma explicaçãozinha legal aí. E, mano, que eu posso tentar ajudar vocês aí, beleza, rapaziada? E recomendando, usa o óleo original, usa o óleo que a Honda manda. Não vai pra essa história de óleo mineral, que óleo é mais grosso. Tá aqui, ó. Não tô fazendo propaganda não, o óleo que eu uso é esse aqui. Entendeu? Se o engenheiro falou que esse aqui, é esse aqui, mano. Então, vamos usar isso aí, né? Se o motor evoluiu, evolua o óleo também, beleza? É o conselho. Agora, quem quiser usar óleo mineral, use. Quem quiser usar óleo de cozinha, use. Eu não vou implorar pra ninguém usar, né? Cada um tem sua moto, cada um zele por ela. Mas tentando ajudar aí o pessoal que pergunta sobre o barulho do motor, tá aí, cara. Infelizmente eu não vou poder ajudar 100% porque a Raposa não tem esse barulho, beleza? Salve a todos, é nóis, fui!